Oi, boa tarde, dona Maria, tudo bom? Tudo bom, muito prazer, eu sou o Chico. Você é o Chico? Maria. Tudo bem, graças a Deus. E vocês estão bem? Graças a Deus também, afora o calor, né? É, mas o calor, né? Calor. Deixa eu falar, essa é a Maria e o Chico que foi na casa do Chico. Não precisa falar baixinho, tudo bom, Miriam? Pode falar alto mesmo. Não, mas é que eu tô apresentando que foi lá na casa da Elza, lá na roça, que diz. Sabe, viu os vídeos, né? Vi o vídeo. Assistiu? Assistiu. Ô, dona Maria, nós viemos conversar com a senhora aqui. Tá bom. Onde que nós vamos falar? Lugar? Bota o fogãozinho preso, meu. Fogãozinho de lenha. Aí dentro? Não, ali fora. Ah, lá fora. As galinhas. Ela mora aqui, mas ela cria essas galinhas. Tem a hortinha dela ali, fogão de lenha. Nossa, que legal. Essa coisa aí, ó. Quem que cuida das galinhas e da horta, a senhora? Eu mesmo. Ah, é? Quantos anos que a senhora tem, dona Maria? Eu, 79. 79? É. Tá bom. 79. E tá firme? Vai levando, né? Muito. Vai levando. Muito firme, eu não tô, não. Eu tenho muita dor na perna. Ah. É. Mas tá fazendo as coisas, né? Coisas. Não pode parar. A hora que melhora um pouco, eu faço, né? Tá certo, é. Eu também sou assim. A hora que estiver mais fresco, a hora que tá mais disposto. É, a hora que tá mais fresco, eu faço assim. Vai lá mostrar a galinha. Vamos mostrar. Mas se a senhora pode ir nesse sol? Pode. Vai? A senhora não usa chapéu? Não. Não? Não. Não gosta? Eu não gosto. Mas chapéu refresca um pouco. As galinhas? Quero ver tudo. Ah, sim. É, não fica morre na cidade, só essas coisas que eu tenho, né? Não dá mais pra ter outras coisas, né? Não dá pra ter, não. Porco já não pode, né? É. Ali o fogão mesmo, lá. Ah, aqui é o fogão? Ali é o fogão que a senhora usa? Faz doce. Eu faço docinho aí. Ah, tô vendo o doce espirrando aqui. Se quiser, eu faço docinho. Quando tem goiaba, faço goiaba. Goiaba e o que mais? Pêssego? Pêssego também já fiz, mas agora esse ano não fiz, não. Banana? De banana eu não faço, não. Não? Não. Eu não gosto, não. Ah, é porque eu a senhora não gosta. Banana, pode deixar aberto aqui, não tem problema? Pode deixar aberto aqui, não. Elas não vão embora, não. Esse tem galinha chocando, ó. É, a galinha tá aí, focando. O que, que a senhora planta na sua horta? Aqui é onde que as galinhas ficam, ó. Tá. Ali aqui é onde as galinhas ficam. Ah, tem bem espaço pra elas, né? Tem espaço aí. Espaço tem, só não tem verde, né? Só não tem verde, porque elas comem tudo. Deixa, né? Elas acabam com tudo. É, você quer olhar a minha horta ali, pode entrar eu lá. Eu quero, porque eu quero saber. Não, então a senhora fala pra mim, o que, que a senhora tem? Não, eu tenho, aqui eu tô vendo que a senhora tem pimentão, né? Tem pimentão. Erva doce, é. Pode couve. Entrar ali, tem couve. Pode entrar. Vamos aí. Ver, então. Tem hortelã. É, tem hortelã. Tem sim. Cebolinha. Você conhece também? Nossa, ninguém nem conhece. Você conhece tudo? Tomate. Dentro do matinho, eu uso tomatinho. Olha, o chuchu tá bonito, hein? Tá, mas não tá dando direito, não. Não? Porque tá muito seco? Sei. Deixa eu passar aqui. Seco, não sei. Tá dando direito, não. Ó. As poucas precisam mudar. Eu já mudei um pouco, ainda tá precisando mudar. A senhora tem hora pro Nobis também, né? Até ia sentindo que me deu muito. Pra que a senhora usa aula pro Nobis? Ah, pra gente comer, né? Come? Mas come como remédio ou como comida? Ah, come com... Igual comida. Tá comendo, igual tá comendo verdura. Chico. Igual verdura. Oi. Come como, come como comida mesmo. Comida. É, cuidado com o espinho, é. Espinho, ó. Espinho de coisa. Viu? Olha que linda a couve, hein? E a senhora colhe... Aqui que eu colho goiaba. As goiabas, né? Só desse pé que a senhora faz? Não, tem nada lá, ali. Pé de chuchuzeiro, tudo. Pé de chuchuzeiro, tudo no meio da goiabeira lá. E a senhora dá para as galinhas um pouco do verde? As galinhas gostam muito de chuchu. Não, mas e a couve também? A couve também. Eu ponho lá, se quer ver que é mais por baixo, eu dou para as galinhas. E as não entram na sua horta de vez em quando? Fechadinho, não. Não? Não. A senhora corta a asa dela? Não. Não precisa? Não, corta não. É porque tem umas que boa, né? Elas estão acostumadinhas, só. Ô, dona Aparecida, onde que nós vamos conversar? Porque tem que achar um lugar fresquinho, né? É, deixa eu ver se tem um lugar. Ah, deve. Depois eu pego o... Tá aí? Não, não tem ovo de corno. Ah, ela tá choca, mas não tem ovo. Não, é, mas eu vou botar. Ela não está no meu ovo ainda. Mas aí, o que que você quer? Eu quero saber, contar a sua história de vida. Como é a história de vida? É. A sua irmã veio ajudar também aqui. Ah, veio ajudar? Veio, lembrar. Olha o fogãozinho, né? Ah,
essa aqui, ó. A Maria. Vai sentar aí no banquinho. Sara vai sentar, sentar aqui? Você quer sentar? Vai sentar um de vocês aí. Vai mais. Ah, não, você tinha. Vai sentar porque eu tô cansada. Senta, faz muito bem. Senta aí pra descansar. Ô, Vicentinha, você vai ficar do lado nosso aí, né? Vou ficar. Pra ajudar a lembrar. Bolinho de chuva aí, Samadente, daí, igual. Bolinho de chuva, pode fazer, né? Bolinho de chuva? Pode fazer. Ai, não vai fazer nesse fogão, não, né? Não. Senão vai assar nós aqui, né? Vai lá dentro. Nós vai lá dentro mesmo. Ô, Dona Maria Aparecida, então, nós viemos aqui para a senhora contar um pouquinho de sua vida. Como que era o lugar que a senhora cresceu, que a senhora foi criada? Lá no São Berta. Onde lá, que é São Berta? São Berta é lá onde que a Júlia mora. A Júlia não, né? A Vicentina, né, mora para cá, né? É. Não é bem no São Berta, não, né? Tá, lá é o pé de São Berta. É perto de São Berta, né? Quem que mora mais lá no São Berta? A Nair, né, que mora lá. É. Então, a casa nossa é lá no terreno de Lom. A casa do meu pai, né? Nosso pai era caseiro? É, nosso pai que morava lá numa casinha pequena. Depois ele fez um maior e a família aumentou bastante, né? É. E a família era... Nós somos 13 filhos, né? E são quatro homens, você já falou, né, Vicentinho? Não, mas pode falar, agora eu quero escutar da sua boca. Então eu não falo, não, ela não fala mentira, não. Não? Não. São quatro homens depois de mim, aí depois que a minha mãe criou quatro filhos homens, aí começou as meninas. Aí veio a. Peraí, então foi quatro homens na sequência e depois começou as meninas? Foi assim? Aí começou a Terezinha, é. A Helena, a Ana, aí que é a Vicentina, né? Você é a quarta menina, né? Sou. Essa aqui é a quarta menina. Uh-huh. Aí depois veio o Noé. Tá. Depois dela veio o Noé. Uh-huh. E mais um homem, né? Uh-huh. Aí depois do Noé, aí vem mais três meninas. Veio menina de novo. Vai três meninas de novo. Tá certo. Veio a Irda, a Nair e a Júlia. Ô, Dona Maria Aparecida, que jeito que era a casa que a senhora nasceu? Ah, a casa que... Que eu nasci, a minha mãe contava que era uma casinha de capim. Quando meu pai com a minha mãe casou, que eu sou a filha mais velha, né? Então lá era uma casinha de capim. Foi lá que eu nasci, sapé. E aí é de sapé. A senhora não viu então essa casa? Não, eu não cheguei a ver não. Quando eu cresci ali, eu tinha uns 5 ou 6 anos assim, nós mudamos de lá. Sei. E aí eu vim puxando um carrinho de boi, porque tinha assim que meu pai fez pra mim. Ele fez pra senhora? Fez, meu pai. Ah. Aí eu vim puxando o carrinho. Ah. Aí mesmo demos lá pro Dilon. A senhora lembra desse carrinho, não? Lembro. É? Eu lembro desse carrinho. A senhora veio puxando com um cordãozinho assim? Com um cordãozinho. Marrou o cordãozinho e eu vim puxando. Ah. É. Aí nós foi lá pro Dilon, né? Aí lá pro Dilon, meu pai trabalhou e ajudava a trabalhar na roça, né? Plantava milho, plantava feijão. Meu pai que cavucava assim no meio do arado, eu plantava 10 litros de milho e ele que ficando na frente. Ele fazendo cova e eu plantando. A senhora carregava a semente num saquinho? Carregava num borná. No borná? É, num borná de arça. Sei. Eu senti, não sabia que é. Sei, borná. Então, eu carregava num borná. Aí acabava aqui, buscava outro. Nós plantava tudo de 5 grãos. 5 grãos na cova? 5 grãos na cova. Ela falava assim, dois no cantinho da cova e dois lá pra cá, e um no meio. E um no meio? E um no meio. E aí nasci, saía aqui, minha arada, que era uma beleza. O pai deixava nem todo... Adubo. Não punha adubo? Não, nem punha adubo, não. E o pai deixava as 5 sementes brotar e não cortava nada? É, ele deixava nada. As 5 sementes e ele capinava, de ficar grandinho, meio assim, né? É. Ele capinava, eu ia ajudar a capinar, sabe? E a minha mãe tava lá com os outros irmãozinhos meus, tudo pequeno. E porque a senhora aí, era mais velha, a senhora ia ajudar? Eu ajudava ele, né? Ah. Aí eu ajudava ele lá. A senhora tinha sapato? A gente não tinha sapatão, aí descarta lá. Ia? Ia. É. E não doía o pé? Aí doía um pouco, né? É. A gente tinha alguma sandarinha velha pra caçar em casa quando tomava banho, né? Aí tinha. Aí lá nós, minha mãe lavava roupa nesse tempo, os irmãozinhos meus tudo era pequeno, né? Eu ajudava ela a olhar as crianças. Pegava as crianças pra ela, tudo. Eu trabalhava nisso aí. Nisso. Ajudava meu pai com minha mãe. A mãe lavava roupa? É, minha mãe lavava roupa. Que sabão que ela usava? Ela usava o sabão que fazia em casa. Sabão de cinza? É. A senhora lembra ela fazendo? Lembro que jeito que era. Então conte pra nós, tem muita gente que não conhece não esse sabão. Não é possível. Mas lógico, o pessoal da cidade nem sabe o que é isso. Não, ela ficava uma panela lá no fogo,
E ela põe os torremos, sebo, tudo, né? Aí fervia lá, fazia um barreleiro, né? Fazia um barreleiro de cinza. O barreleiro, pegava... você tem que explicar o que é também, que a turma não sabe, não. Não sabe. O barreleiro é uma lata de... Ah, lá também daqui tá é de querosene? É de querosene, cheio de cinza. Aham. Empuçava bem assim, socava bem. Socava, mas não botava uns capim embaixo, umas plantas? Não, não tinha nada, não. Nada? Furava assim, né? Furava, só pra vazar, né? É. Tinha uns buraquinhos lá, né? Tá certo. Perfurava. Aí, quando varava aquela água, embaixo assim, parava com outra coisa. Uhum. Ela põe dois tijolos assim, né? Punha uma coisa assim, né? Põe dois pauzinhos assim, né, Santinho? Uhum. E punha o barrilheiro em cima ali e pingava aquela de quadra. É. E aí, aquela de conde, com aquela de quadra que ela fazia o sabão. Ela fazia uns pedaços assim, ó. Umas bolas. É, umas bolinhas assim. Embrulhava? Lembra, né, Santinho? Lembro. Então, embrulhava na paia do milho? Às vezes, mas punha na paia do milho. Ah. É. E aí, daí, deixa tá bom que ela lavava roupa, lavava a cozinha. Mari. O que aconteceu? Uma cozinha. Eu gravei ela dando uma tapinha. Tá mandando. O que você tá aprontando aí, moleque? Arteira? Arteira? É. Olha a cara deles, né? Você já sabe se é ou não é. Os meninos ficam lá dentro? Acho que foram. Então, a vida era assim. Aí, depois, a minha mãe ela tinha os outros pequenos, né? E aí eu, quando eu tinha lá ali para uns 10 anos ou menos, eu que lavava roupa desde tudo. Sozinha? É, ué. Lavava... Minha mãe ficava na cozinha, fazia as coisas da cozinha e eu lavava roupa. Aham. Uhum. Depois todas que iam nascendo, eu ia lavando as roupas, né, gente? A senhora que fazia. Essa aqui, ó, fazer minha irmã. Farinha, né? É. Essa aqui, deu aí, trabalho? Vou chegar lá mesmo da farinha. Posso? Claro. Tá mas você devia sentar. Dá um banco pra avó ficar sentada do lado, filho. Tem outro banquinho lá. Isso, agora ficou melhor. Tá certo. Aí, agora mas aí essa menina aqui, ó. É. Ela, quando a mãe criou ela, ela demorou pra andar. E eu cuidava muito bem dela junto com a mãe. Cuidava dela. E ela, mas ela engatinhava, então? Ah, ela andava com o joelhinho no chão. O joelhinho no chão. É, uhum. Andava com o joelhinho no chão. Aí depois ela começou a andar, eu ensinei ela a andar. Ela não lembra, né? Então, eu ensinei ela a andar, pegava na mãozinha dela. E a mãe falava, tá demorando, mas ela vai andar, se Deus quiser. Mas não foi no benzedor pra ajudar ela a andar? Não. Não foi? Nós ia no benzedor nenhum, não, ué. Não ia? Não, ué. Mas nunca... Não tinha nada benzedor, não, ué. Não? Não, só rezava, a mãe rezava o peixe todo dia, né? Sei. Com os meninos maiores, com os meninos, as meninas, tudo. Mas benzedor vocês não ia? Não, usava benzedor, não. Pra nada? Só quando eu senti um pouquinho de quebrante, a minha vovó, que é a mãe dela, benzia assim com um raminho. Ela mesma benzia? É, a minha avó. A sua minha, avó? A sim. Minha avó, a sim, mãe da minha mãe. Ela chamava Maria Velosa, né? E ela que benzia de quebrante. Criança ficava bem enjoadinha assim, ela falava, mas tá com quebrante. Aí levava lá, benzia. Mas o raminho era de qualquer planta ou tinha é, um certo? O raminho tinha de vá doce, ou tal erva cedreira, ou de arruda mesmo. Podia ser qualquer um, qualquer então. Qualquer um. Era um raminho assim, ó. Yes. Fazia aquelas coisinhas assim, né? E a senhora começou a torrar farinha em quanto tempo, madrinha? Aí eu comecei a torrar farinha de que tá com 18 anos. Ela é madrinha sua? Não, é a minhas irmãs. Tem essa mania. Eu me chamo de madrinha. Ah. Eu fui madrinha da Terezinha. É um mais velho. Uhum. Mais velha. Depois de mim, os meninos, e aí ela. Veio ela. E eu fui madrinha dela de representar. E aí as outras tudo começou a chamar madrinha. Ah, porque via a mais velha chamando e começou a chamar também. É, começou a chamar também. Ah. Aí elas gostam, meus irmãos gostam muito de mim. Gosto muito dela. Nós, mim, igualzinho a mãe. Mas então, ela é muito simpática, velha, muito ela simpática. Sorri com os olhos, sim, não é? Sim. É muito também linda. Também igual o Zé, né? É, então, é. A gente é tudo irmão, o Zé, rapidinho, nós... Ah, sempre... É uma benção, né? As é uma benção de Deus, três né? Três irmãos, é uma benção de Deus, três a gente irmão. Combina bem. Maravilha. Graças a Deus, nós tá combina tudo vivo, muito né? bem. Tudo vivo, combina bem. É. Graças tudo a Deus, vivo, combina muito bem. Nunca brigaram? Não. Eu comprei ali isso, né? Já. Então... Ô, Dona Maria, precisa nenhum irmão seu deu trabalho? Irmão meu, ah, não deu trabalho, não. É? Não. A senhora não quer falar porque tá no vídeo? Não, não. Não deu trabalho. Não dá? Ninguém tá bebia pra rua, não. Ninguém. Ninguém saiu pra rua. É. Nem saiu pra rua, ninguém ia passear. Ah. Só quando eles com a namorada que eles iam ver a namorada, né?
E aí? Aí eles viviam namorados, mas só aí, botava. Mas não tinha que ir alguém não, junto? Não, não era igual, não. Não era igual não hoje? Não era igual, não. Como que era? Era de 20 anos pra rir, porque irmã namorada. 20 anos pra rir, pra podia sair. Eu com 18 anos que eu arrumei o primeiro namorado meu, mas era só quando eu saía assim, vinha um pouquinho, voltava. Tanto homem quanto mulher é só depois dos 20? Só depois dos 20. O pai não liberava não. Antes? Não. Não, só trabalhar. E brincar? Vocês só brincavam pai. Do quê? Vocês eram muito irmão, né? É, eles brincavam de pique, eu tava fazia balanço, balançava. Não cantava? Ah, não, cantava não. Não? O meu tio cantava, o meu primo nosso, Zé Vito, né? Eu gostava de cantar. Aí o meu pai cantava junto com eles. Tá, mas isso é... A tia Francisca também cantava junto com meu pai. Uhum. Mas cantiga de criança, de roda? Você mostrou o retrato do meu pai, pé? Acho que não. Não tem? Acho que falou que ia procurar, mas não... Eu não achei. Não achou, né? Não achei as fotos. Daquele de grandão, sim? É, tá. Você abre, depois mostra aí, que eu nem quero mais. A senhora tem? É, tem. Ah, legal. Tem o retrato do meu pai. A mais velha é a mais responsável, guardou as coisas, né? É, nós fizemos o quadro do retrato, né? É. Você não tem daquele, não? Tem. Nem Maria... desavosa, não tem. Eu tô Rafaelinha de minha mãe até, quer ver? Comecei com 18 anos. Tô aí com 19, 20... 21, 23, até 25 anos, eu fiquei torrando farinha pro meu pai, pra ele vender, pra ele comprar as mercadorias pra comer. Tá certo. Mas aqui as mearadas que ele mesmo plantava. Ele mesmo plantava? É, ele mesmo plantava. Esse milho não tinha aquele vermelho não. Da tinta, era milho seus era mesmo. Era milho nosso mesmo. Que vocês pegavam semente do ano anterior. É, pegava semente, plantava, colhia aquele milho e... E como é que aí você... Aí eu fazia farinha daquele milho e ia levar, vendia e... Comprava mercadoria pra nós. Mas ele dava dinheiro pra vocês, não? Quando precisava, ele dava dinheiro pra nós. Pra fazer dava o quê? Coisa. Uai, dava dinheiro quando nós quisíamos comprar qualquer coisa, dava. E o que, que era isso, qualquer coisa? Um batom, um brinco? É, a vez comprava roupa, né? Ele dava pra comprar isso? Dava, comprava. Seu roupa, pai era bom, tudo. Então? Ah, meu pai era bom. É. Dava dinheiro pra nós, e dava uma bezerra pra mim, né? É, dava uma cabeça de gado pra cada filho. Ele dava uma, mas isso quando casava ou antes? Não, de... antes. Antes. Gente, antes dava. Mas já ia tomando, saber o valor do dinheiro do trabalho, sim. Né? Dava uma novinha pra cada um. Dava sim. E como é que vocês cuidavam dessa novilha? Por exemplo, tirava o leite dela? Ficava lá mesmo. Ficava mesmo, mesmo. Mas quem que tirava o leite daí, depois quando ela cria? Ele mesmo que tirava. Nós tirava. Eu aprendi a tirar leite. É? Eu aprendi a estar com 13 anos. É. É, ajudei a lançar uma. Aprendi antes. Uma novilha. É entendeu, né? É difícil? Ah, não. É difícil, não. Não é? Não. É tão bom tirar leite, eu buscava vaca no pasto, né? Andava, é gostoso, buscava, é bom. Ia no pasto, pegava o cavalo, vinha. Né? Galinha escapou lá? Escapou, o Jonas pegou. Ah, porque nós deixamos aberto, né? Deixa fecha pra nós aí, Jonas. Faz sabor. Fechar, Jonas? Tem que chegar na, bem a... Bem fechado, você fechou, viu? Aqui, ó. Embaixo. Bem escapa aqui, ó. Pronto. É isso mesmo. Ô, Dona Maria Aparecida, a senhora foi na escola? Chegou aí na escola? Ah, na escola eu fui. Foi? Fui, estudei também. Mas e daí? Aí quando... eu tinha 11 anos, eu parei de estudar. Eu só fiz, quando eu passei pro quarto ano, eu saí. Mas por que o senhor saiu? Ah, porque eu tinha que ajudar minha mãe, eu já tava lá com os 11 anos. Aí eu tinha que ajudar meu pai com minha mãe, eu não fui mais não. Mas... Também era bem longinho pra mim, né? Aí os meninos ainda não... Os meninos pegou aí. Quando eu não fui mais, os meninos iam. O Zé, o Tony, o João. Mas a senhora parou porque a senhora quis ou porque... Não, ele parou porque eles mandaram parar. É, os pais... A mãe mandou pai parar. E a mãe mandou parar, né? Mandou parar, achei que tava grande já, né? Tá certo. Eu com 11 anos tava grande. Tava grande. Já tava bom que a senhora tava já sabia, bom, né? Tava bom, sabia, né? Eu passei pra quarta sexta. Não precisava aprender sexta. Mais. Não. Tá bom. E a casa de vocês, né? Essa casa nova que, você era, que vocês mudaram, Odilon, né? Que é o lugar que vocês foram? É, nós fomos viver lá em Odilon. Como que era essa casa? É a casa de pau-pique. Ah, também era de pau-pique? Era. Só era que era coberta de telha? Coberta de telha. Essa é coberta de telha. Tá. Grande. Tinha o quartinho na sala, quartinho de dentro e o quarto da mãe é o quartinho do meio. Mas então, ficava os meninos num quarto e as meninas no outro? É. Era desse jeito? Era desse jeito, os meninos num quarto e as meninas no outro. E assim, a cama de vocês, que jeito que era? A cama nossa era um quadrinho. Meu era um quadrinho? Meu pai fazia, ele mesmo fazia. Ele fazia? Fazia. De madeira serrada fazia de dele? De madeira serrada. Ele comprava os pedaços de madeira lá, ele
Fazia de prego, fazia colchão de paia, né? Pai de milho. Pai de milho. Pai de milho. Pai de milho. E não dava piolho nesse colchão? Dava, não. Não? Não. Mas não tinha que botar no sol de vez em quando? Não, quando fazia xixi e punha, né? Só quando fazia as xixi? Meninas fazia xixi e punha no sol. Lavava os lençol, né? Tinha lençol, então? E tinha. Mas lençol era de pano de saco, não? Pano era de saco. E a roupa? As roupas nossas, algumas eram um pouco de saco também. Também. Porque antigamente tinha que comprar o pano para fazer, né, as roupas, né? Tinha, é. Fazer as blusas, fazer os aí, vestidos. Comprava igual. Vai fazer vestido, usava o seu vestido, né? Assim, é, de chitão também. É, daqueles pano de chito, a minha mãe que costurava para nós tudo. Ela costurava? Ela costurava para nós tudo. Na máquina que era de mão ou de pé? É, máquina de mão. De mão, é, girava assim, na mão. Costurava assim, segurava na mão, maquininha assim, ó. Fazia tudo para nós. Caixa para os meninos. Mas tudo aí, ela que fazia. Comprava o pano, meu pai comprava o pano e ela fazia. Mas o pano para os meninos era um e o pano para as meninas era outro? Era. E tudo igual, sim? Não, não é tudo igual, não. Porque não. Os meninos, a caixa dos meninos é desses panos mais grosso, né? Mais grosso. É, mas não sei como é que chama mais os panos, não. Não é desse jeito assim, não. Era não é jeans, não. Era... Não, não é jeans, não. Sarja. Era não. Um outro pano. Tergal. Tergal? Tergal, não. Tergal é mais fino, né? Tergal é fino, né? Eu, então era um eu não vou lembrar assim. Também, mas já escutei esse nome, que eu só estou tentando lembrar. É um brim, alguma coisa tipo assim. Tipo do brim, né? Parecido com brim, né? Ele comprava, minha mãe fazia. E aí as roupas dos mais velhos passavam pro mais novo? Quando não servia mais, passava. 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 É. Passava, e sim. Azeite de mamona a mãe fazia também, não? A minha vovó fazia. É, pra que usava? Ela usava o azeite de mamona pra beber com café quando ficava com gripe, né? Ah, é? É. E olha. Também que, às vezes, quando precisava de um azeite, assim, pra pôr na criação, tudo punha. Mas o que, era ferida? Às vezes, se machucava com criação, punha um pouquinho de azeite. Tá. E quando ficava com o intestino preso aí, também, não era? Bebia também, um pouquinho. Bebia também, não era? Aí bebia também. Um pouquinho daquele azeite que a vovó fazia. A senhora falou que não ia em Benzedor. Não, não ia em Benzedor, mas não. Mas quando ficava doente e assim... Ah, comprava algum remédio que precisava, né? Comprava? Mas... Comprava, fazia chá. Mas a cidade não era longe? A cidade era longe, meu pai ia a cavalo lá comprar. Comprar? É. Mas quem que comprava? Cavalo, ele que comprava. Quando... Cibalena. Cibalena, você lembra? Cibalena, né? Cibalena. Doriana. Será que ele também esqueceu? Como é que chama o outro? Aspirina. Aspirina também comprava. Melhoral. Fazia muito melhoral, chá também. Então, eu quero saber do chá. Eu tô perguntando para saber do chá. Fazer do chá, né? Quando dava para curar em casa, que chá que usava? Ah, usava chá de levadouça, hortelã. Uhum. Erva cedreira, São João. Erva São João. Erva São João. Pra que servia a Erva São João? Ah, contava com gripe, né? A gripe. Minha mãe, é que é de santo. A minha mãe tinha pé de que é de santo lá. Quando ficava com gripe, ela fazia chá de que é de santo. Uhum. É, arrumava um limãozinho, aqueles limãozinhos galego, né? E espremia um pouquinho de bom, que lá era bom também. Folha de laranjeira usava também? Também usava, fazia chá. Sabugueiro. Sabugueiro, não tô lembrado, não. Não? Não. Quando dava sarampo, não usava sabugueiro? Ah, uma vez deu sarampo em nós tudo lá em casa. Então. Mas aí andou comprando... Não era vacinado também, não? Não, não. Vocês não vacinavam, né? Vacinava, não. Eu lembro que a minha mãe, quando os meus irmãos ficavam doentes, a minha mãe disse que ia na cidade levar pra custar, né, mano? No cavalo, chovendo, com a sombrinha aberta. É, o cavalo bravo, né? Ah. É. Meu pai era... Os animais, os cavalos eram tudo meio zogados. Assim. Meio zogado. Aí, às vezes, a mãe ia com a sombrinha aberta, com a criança no colo, às vezes, levava pra batizar também, né? É, a mãe que levava? Levava no cavalo. Não, é a madrinha que levava, a madrinha levava, né? Mas a mãe ia junto. Não, não é essa madrinha aqui? Não, as madrinhas de verdade, né? As madrinhas das crianças que levavam, né? Mas eu, depois que eu cresci, eu ajudei a levar pra batizar. É? É, eu ia cavalo e... E carregava também, não, meu pai levava no cavalo, assim, ele ia cavalo e levava criança batizar, as madrinhas lá de Jesuânia, né? A minha madrinha foi de lá, né, Jesuânia. Madrinha sua não era marido Deco? Marido Deco. Então, ela, naquele tempo, ela morava aqui na... Ela morava lá no São Berto, né? Não sei, madrinha. Morava lá no São Berto. Você não conheceu não ela? Conheci, mas depois de grande eu conheci ela no batizado mesmo. E ela foi madrinha batizada sua? Ela foi. Ela e o Deco, né? Tá, e a levar pra batizar na égua. A mãe contava que um dia foi assim. Cavalo, né? Uma égua, disse que a égua boleava. Com a mãe, com o neném no colo, doente.
crianças vão pra custar e com a sombrinha aberta, chovendo. E a mãe, se fosse, eu não dá conta, gente. Minha mãe é corajosa, mas... É corajosa, né? E o pai, segurava às vezes, até batia assim no cavalo, que a mãe tava, o cavalo dava uns curvos. Nossa. A senhora tava falando que as madrinhas levavam, a senhora levou... Irmão, mas não precisava o pai e a mãe ir junto para batizar? Não, naquele tempo não. Se levasse lá e falasse pro padre batiza, ele batizava. Aí batizava, tinha era que ter a madrinha jeito junto, né? Tinha que ter a madrinha. Tinha e o padrinho? Madrinha, o padrinho. Só isso? É, a madrinha e o padrinho. Não precisava dos pais? Dos pais não precisava, não. Não precisava. O pai ia, né? Tem sempre levar para batizar. Mas a mãe, muitas vezes, tava de dieta. Tava de dieta, tava de dieta. Aí era difícil para ir a cavalo, né? E a coisa da dieta? E a da dieta? A senhora acompanhou muitas, né? A senhora deve ter ajudado a sua mãe, não ajudou? Ajudar muito, né? Fazer os caldos de frango? Os caldinhos de frango. A mãe bebia assim. Sopinha de frango com farinha de... Eu faço para minhas meninas até hoje. Farinha. Faz? Quando ganha filho? Quando ganha neném, eu faço sopinha de frango. Ah, olha só. Eu faço. Isso é bom, né? Chazinho de arruda, né? Fervida. Isso. Fervida de arruda com um pouquinho de arruda. Vocês falam fervida de arruda. Não vai uma pinguinha nessa aí? Vai também. Vai também, não vai? Pinguinha também. É. Mas isso é só depois que termina a dieta? Depois, não. Quando ganha o neném, então, já começa a tomar. Só logo que ganha. É, logo que ganha o nenenzinho, já começa a tomar a fervida e de arruda com um pouquinho de pinga. Tomava, e é só pinga, aquela pessoa. Nossa, é muito bom, né, meu? Quente. É muito bom. Quente. Nossa. E o quantos... Cuidado do neném, tudo. A minha mãe fazia roupinha pro neném antes dela ganhar, né? Ela ficava lá fazendo roupinha pro neném. É. Né? Quantos dias que era a dieta? A dieta é 40 dias, né? Tanto faz pra homem ou pra mulher? É. Igual. Tudo é 40 dias. Uhum. Igual. E aí? A mulher podia sair do quarto logo que ganhava ou tinha que ficar os dias? Não, ela ficava até uns 4 dias, ficava deitada lá no quarto, fazia uns 3 dias, levantava. Não podia... Aí do dia de 7 dias, ficava mais quieta no quarto. Ah, no sétimo tinha que ficar lá dentro. Aí tem que ficar mais dentro, lá dentro. Por causa do quê? A criança, tudo, ficava quietinha dentro no quarto. Então, mas tem um negócio dos 7 dias, né? É, aí é perigoso dos outros, porque pra criança, crianças... Ah, coisas, né? Por causa disso. É. Aham. Uhum. E tinha um negócio de espetar tesoura, assim, na parede? Ah, tinha sim, né? Tinha. Quem falou isso pra você? Todas as pessoas antigas sabem isso aí. É, eles põem mesmo tesoura assim na parede, não sei porquê, não. Como que era isso? Ah, a parede era mole, né? Isso. Enfiava tesoura assim. Mas pra que que servia isso? Não sei. Então... Aí não descobri pra quê, não. Então, falava que enfiava tesoura e ainda pendurava um rosário ali, que era pra proteger ou de bruxa... Ou do lobisomem vir pegar a criança? Não, é de quebrante que eu sei. A senhora sabe como de quebrante? É, que é de quebrante. Eu sei que é o povo fala que é morcego chupar o sangue da criança antes de batizar, né? Pô, olha, isso, mas essa eu não escutei, criança não. Tudo, a criança fica tudo boiadinha. Coeirinha, que nem hoje, que fica tudo certinho. É. Antigamente, boiava com esse coeirinho. Isso, pra ficar bem apertadinho. Meus irmãos, eu vi acontecer isso também. Bem apertadinho pra se mexer, né? É. Pra não virar, pra não engasgar, não sei o que era. E anda de boca abaixo também para não engasgar. É. Eu acho que depois que mamava, não podia se mexer muito. É, senão engasgava. Eu cuidei dos meus irmãos também. Uma criancinha pequena tem que ter cuidado, né? Tem que, Tadinha da minha mãe, tem muito cuidado com os filhinhos dela. As filhinhas, né? É, com certeza. Tá, e o zumbigo? O que que fazia o zumbigo? O zumbigo, quando caía, ficava pondo um remedinho lá, né? Com azeite, né? Isso. Aí caiu um biguinho, ferrava nele no lugar. Fazia tabaquinho, né, Madrinha? A avó fazia tabaquinho, assim, com fervia alecrim, azeite. Ah, é? A minha avó fazia. O que, que é tabaquinho? A avó fazia fervidinho no avozinho, assim. É um fuminho, né, que põe junto? Com fumo. Com alecrim e azeite. E umbigo. Fervia, depois coava pra gente passar. Aí, pra gente passar toda vez. Ah, isso era pra passar. Passar no umbigo e depois cair. Ah, entendi. Pra curar, né? Pra curar, né? Não era metilate. Depois eu usava comprar um remédio que punha um pozinho, né? Ah, não lembro, não. Remedinho, não. Meu não pai lembra. Não comprar algum remédio. Mas não enterrava o umbigo da criança? Enterrava também. Mas pra que que enterrava e onde que enterrava? Não sei, enterrava. A senhora não sabe onde. Ela gostava de falar que enterrava no curral, tá hora no galinheiro. É. É. Então, a história que eu sei é que, assim, a menina enterrava debaixo de um pé de roseiro para a menina ficar muito bonita quando crescesse. E o homem enterrava na porteira para ele ser um rico fazendeiro. Também. Era isso que eu escutava. Isso. A senhora não lembra disso aí, não? Não, enterrava no... Não. Onde que dava certo enterrar. Então, vocês não tinham luz, né, Dona Maria? Não, não tinha luz elétrica, não. E aí dormia cedo? Ah, dormia muito cedo, não. Assim, não tinha luz de querosene, né? Querosene. É, lamparina de querosene, assim, ó.
Mas o que que ficava fazendo? Não tinha televisão, não tinha rádio, não tinha internet? Não tinha nada. E aí, fazia o quê? Ficava só na cozinha conversando e fazendo merenda que tinha que fazer, né? O dia seguinte. Contava caos, conversava. E essas histórias, a senhora não lembra nenhuma delas? Não. Não? Como assim? A senhora escutou um montão? Mas nem de assombração? Não, contava caos de assombração, não. Não acreditava em assombração, não acreditava em lebisome. Não acreditava? Não, não acreditava nessas coisas, não. É? Hoje em dia o povo acredita nisso? Não sei, mano. Acredita. Antigamente acreditava e hoje também tem gente que acredita. Não acredita, não. Não acreditava, não. Não. Lá na minha casa, a gente não tinha luz também, né? Não tinha televisão. Aí a gente ficava contando causos para as crianças. Causos do Pedro Malazarte, do isso. Bisonho, essas coisas. É. Né? Joãozinho, Maria, que causos antigos lá. Sim. Pai deles que ficava sentado no fogão, se ficava esquentando fogo, né? O pai de suas filhas. É, e ficava contando caos pra eles. Eles adoravam esse caos de Joãozinho Maria, grão de milho. Era. Vai na beca, esses caos lá e contava tudo pras crianças. E você não lembra dessas histórias? Lembro os pedaços. Não lembro inteira, não. Inteira, não. Muito bem, inteira, muito não. Bem, não. Caos de lobisomem, sobração, essas coisas. Ele contava? É. Ele contava uma historinha, que essa pequena eu vou contar aqui. Ah, então, conta isso então, aí, vai. Legal. O pai dele, quando era pequeno, disse que quando ele saía de noite, ia embora muito tarde à noite. Aí disse que montava uma negra na garupa dele. Na garupa do pai dele. Aí ia embora, chegava lá, na hora que acendisse a luz, a sobração saía da garupa. Sumia, o cavalo saía disparado. Uhum. Eu contava isso para as crianças às vezes. Ah, contava. O seu marido contava? Contava. Que ela montava todo dia uma negra na garupa do marido dela, do pai deles lá. Sei. Aí quando ele via a luz, acendia a luz, o negócio saía correndo. Sai com a sobração, não pode ver luz, né? É. É o negócio das trevas lá, sei das contas. E você não tinha medo, Vicentinho? Eu não. Quando ele contava? Eu não. Mas por que que você achava que ele tava contando? Ah, é engraçado, né? Assim, é só pra farra, então. É. Aí as crianças ficam com medo. Ah, hoje não vou dormir sozinho, não. Lá no quarto, não, que é escuro, né? É. Não tinha luz. Aí as crianças ficam com medo de dormir sozinho. Mas tinha que pôr uma luzinha lá perto, né? Aí deixava a luz lá de querosene também, que na minha casa. Deixava lá, a luz acesa. De querosene, né? Aí deixava lá no cantinho lá pra não pegar fogo, né? Aí a criança dormia e ia lá e apagava a luz. Uhum. É, só pra dormir, né? Só pra dormir. Porque é perigoso, né? Deixar a luz acesa a noite inteira. É claro, é. É. Dona Maria Aparecida, e rádio? Vocês não tinham lá na sua casa? Rádio, quando comprou um rádio... Rádio a pilha, né? É, a pilha. Quando comprou uma rádio a pilha. É. É. Ficava escutando aquela música. Escutava música gaiada. Tonico, Tunhoco, né? A música gaiada dos quequinhos, Moreninha, né? Moreninho. É. Mas direto? Escutava direto? Escutando direto, a ver quando tinha, pegava alguma coisa de religião, tá escutando também. Isso. Mas não pegava parecido não, né? Mas acho que nem tinha naquele tempo, né? Acho que ainda não tinha. Teve uma época que falava, depois foi indo, pegou sim. É. Rádio Aparecida, e escutava Rádio Aparecida. Ô, Dona Maria Aparecida, e a senhora, quando era criança, quando era adolescente, cuidando do seu irmão lá com 12, 13 anos, como que a senhora imaginava que ia ser sua vida? Aí meu pai era muito brabo, né? Aí eu pensava assim, ah, mas todo dia não é um, né? Agora, hoje em dia, eu penso assim, mas... Nossa, eu bem que eu falava, né? Que todo dia não é um. Quanto agora já tá tudo mudado, né? Porque tempo a gente tinha esperança de ser feliz, né? Mas, na verdade, certinho, a gente vive nas mãos de Deus, né? Mas muito feliz a gente nunca foi, não. Né? Mas a sua cara fala diferente. Por quê? Porque a sua cara sorri, seu rosto sorri. É. Mas era muito bom quando eu era na casa do meu pai e minha mãe. Era bom? Era bom. A senhora acha que era melhor que hoje? Era feliz, não sabia. Era feliz, não sabia. A gente era feliz. Era feliz, não sabia. Tinha boa esperança de um dia melhorar as coisas, mas não melhorou muito não, né? A senhora pensava em casar? Eu pensava em casar, mas eu tinha medo, né? Medo aí eu do demorei pra casar. Eu casei com 25 anos. A senhora tinha medo do quê? De não gostar do marido? Eu tinha medo de não dar certo. Meu pai vigiava muito pra me namorar, né? E quem que escolheu o seu marido? Ah, meu marido eu mesmo escolhi, né? Ah, foi a senhora? Foi. A senhora ficou triste com alguma coisa? Não. Fiquei triste, não. Você tá olhando pra baixo? Eu não fiquei triste, não. Não? Não. Não. Então tá bem, que você começou a olhar pra baixo, eu falei, acho que vou parar de perguntar. Então, como é que foi que a senhora conheceu? Fazer um bolinho, depois nem faz, né, Madeira? É, faz um bolinho lá.
Quer fazer de frente? Não, mas ele vai filmar a gente fazendo bolinho. Vamos lá, vamos na cima. Bolinho de chuva. Ah, mas faz sim. Com... Tem um pouquinho de polvilho ali. Com fubá ou com trigo? Tem um pouquinho de polvilho doce lá. A gente faz de fubá. Fubá, né? É mais gostoso, é eu fubá. Acho. Ah, onde foi que eu comi um bolo de fubá assim? Foi na sua casa ou não? Ah, lá em casa. Ah, foi na Ruiva. É verdade, não foi na de Ruiva. Fubá. Bolinho de chuva de fubá, a gente comeu. Lá em Carvalhos, foi isso mesmo. É. A gente, eu tô indo em tantas casas que eu tô confundindo as casas. Então. As comidas que a senhora comia lá, dona Maria? Ah, nas comidas lá, feijão com arroz mesmo. E criava frango, matava carne, frango, né? Todo dia tinha carne? Ah, não é todo dia não. Dia não. Que matava frango, tinha. Engordava capado, engordava. Sempre não tinha carne de porco lá. Na gordura. Meu pai é um trabalhador, né? Aí nós tínhamos carne de gordura, mas fazia. Muito. Fazia. Matava porco de geladeira, fritava tudo, tinha na gordura. Tinha que conservar na gordura, né? Põe na gordura, foi muito bom. Muito gostoso. E vocês comiam verdura? Verdura, quando nós plantava na horta, nós comíamos. Eu não comprava lugar nenhum, não. E aqueles matos que come, serraia, caruru, taioba? Não comia, não. Não comia? Não. Broto de abóbora? Não comia? Só couve que nós plantava, na faça, vez. Mas esses outros que eu não conhecia, nós não comia, não. Não comia? Não. Ora pro nobre, ninguém falava disso. Ninguém falava disso. Naquele tempo, não. Né, sentindo só você que descobriu isso, né? Ela que descobriu e trouxe pra senhora? É, que descobriu e trouxe deu pra ela uma muda. É. Essa muda agora tá grandão, pé lá. É. Vem em casa tem um pesão também, não? Come todo dia um pouco. É. A senhora você não... Você pica igual a couve? Pico, põe na comida, põe na carne, põe e come puro mesmo. Também faz come puro, eu vi ela comendo puro, é. É gostoso. Ah, é bom demais, né? É bom. Quer passar? Não? Tô seca, focha aí um pouquinho. Fica quietinho, pô. Vai perceber que bagunça tá aí, Jona? Tá muito bagunçado? Não, não. Não, sabe. Essa nem aqui deve fazer doce de abóbora. Ela faz aqui, né? Faz doce de pêssego, faz doce de goiaba. Ela é muito sacudida, ela faz doce. Ela falou que faz é. Faz doce de pêssego, de goiaba. Se põe vira. A chaleira na frente aí pra mim. Pra quê? Mostrar a chaleira. Essa chaleira é pesada, né? Quantos anos? Nossa, olha que peso, gente. Legal. Quantos anos tem? Essa chaleira aí. Era da mãe? Uns 20 anos. Não. Não era da mãe. Tem água, viu? Tem, deixa ela com água. Ah, então por isso tá pesado também. É. Que tem água. Até com água. Eu deixo com água, né? Porque quando eu acendo fogo aí, né? É. Vocês têm café, não? Porque aqui eu tô vendo aqui aquele negócio de colher café, né? É, ele trabalha de... Quem que é? Filho seu ou marido? Não, o marido, que não é meu marido. Quem tava na porta ali? É. Ah, ele tem pé de café? Não, ele não tem agora, mas não. Ele roça as coisas pros outros. Ah, ele roça, faz pros outros. Faz serviço pros outros agora. Aham. Uhum. Ele dele, ele não tem mais não. E vocês não querem parar de trabalhar, pelo jeito? Ah, eu só faço o serviço aqui mesmo. Não, mas se ele tá trabalhando pra fora, ele né? Ele trabalha pros outros quando a pessoa chama. É bom, né? Aí ele vai com essas ferramentas aí e trabalha. Entendi. É. Ele roça, ele colhe roça, café. É. Ajuda a panear café quando a pessoa chama. Aham. Uhum. É. E a senhora já morou fora de Lambari, não? Não. Nunca morei fora daqui, não. Sempre aqui? Sempre aqui. Não, na roça. Na roça, morava, sim, sim. Eu morava na roça. Claro, lá, mas né? No município, né? É. Numa casa, pra cada casa, dá pra sentir um pouco. Na casona lá que eu morava. Lá eu morei, desde que eu morei lá uns 20 anos mais, né? Sentindo ah, mais. Morou mais. É, morei mais de uns 20 anos. E por que vocês vieram pra cidade? Quando minha mãe morreu, eu morava lá, né? Quando minha mãe morreu, eu morava lá. E por que vocês vieram pra cidade, senhora e seu marido? Eu queria vir, né? Pra conhecer a cidade? Não, não, nós viemos pra morar pra descansar um pouco, né? Pra descansar. Ela trabalhava muito, ela fazia muito. Farinha depois que casou. Nós demos umas terras pro nosso filho. Sei. É. Ah. Aí nós viemos pra cá. Ele deixou, aí o Antônio, o meu filho mais novo, morreu. Aí ficou um pedaço lá onde eu morava, mas deu pra ele. Mas agora ele, aí depois ele morreu, ficou pros meus netos. Meus netos também agora já vendeu lá. Eles não interessaram continuar? Não vai ficar, não. Porque eles moram lá pro São Paulo, né? Ah, eles foram para São Paulo? Eles moram em São Paulo. Desde quando o pai deles criou eles moravam lá mesmo. Ah. Meu pai, o meu filho mais novo, foi embora para São Paulo, lá arrumou a mulher e teve os filhos. Tá. É, casal de filhos. A senhora falou que fazia farinha. Vocês tinham monjolo ou era no pilão? Lá tinha mijolo. Tinha mijolo? Tinha, lá onde dois eu morava tinha mijolo. Tinha dois? É, dois, né? Dois. Nossa. Era mesmo.
Mas por que era dois? Porque tinha muito? Porque fazia muita farinha. É? Eu fazia bastante farinha. Vendia toda semana. Toda semana. Vendia onde? No mercado. Vendia em mercado mesmo. Trazia pra Lambari? Trazia. Aí eu trazia no... Na mula? Põe na bagageira. Ah, na bagageira? É. Ah. Aí ele tinha bagageira, né? Comprou. Sei. Olha lá, explica o que é bagageira, então. O João não sabe. Não sabe? Bagageira é igual a charrete. Charrete também você não conhece, né? Carroça, conhece? Tem duas rodas, põe um cavalo pra puxar. Esse? É tipo uma charrete, é. É igual a charrete. É tipo a charrete, mas tem pra trás, é igual... Ele é bom, ele tá querendo aprender. Ele tá querendo aprender, Tatinho. Hoje eu tava lá na roça, lá, tava trabalhando lá. É. Aí ele, todas as coisas perguntava pra mim. Eu falava, que é isso, vó? Falei, pô, vamos tirar essa lenha verde, lenha seca. Ele não sabe nada, ele começou a pôr a lenha verde com a lenha seca. Aí, nossa, eu acho que ele vê a Valentina fazendo, ele fica com vontade também, né? Porque a Valentina é interessada, ela né? Ela é, nossa, ela é. Então ela ele gosta. Tá querendo. Aí veio os três com vocês. Legal. Veio comigo pra cidade. Eles vieram comigo. Ô, dona Maria Aparecida, a senhora não contou direito do seu casamento, como que a senhora conheceu? Teve festa? Teve festa? Teve festa? Festa, não. Festa, meu pai e minha mãe. O Terezinho teve festa. Antigamente, todos os casamentos eram. Eles matavam uns frangos lá, faziam uma jantinha pro... Macarrão com frango, um guaraná, lá. Uma cerveja. Não, mas não era pro povarel, não. Era só pro povo da família. Só pra família. É. Tá. Aí eram meus irmãos, a minha tia que ia lá, a tia Esteluxa, né? Esteluxa que ia lá ajudar a mãe. Só a tia fazia jantos. Quando eu casei, a minha mãe ainda não tinha a Júlia, não. Né, Vicente? É, não tinha, não. Não tinha caçula, não. Depois que ela casou, a minha mãe ainda teve mais ainda uma teve filha. Mais uma. Ainda teve mais uma filha que ajuda. Filho dela mais velho. Ah, tá. Quase a idade, né? É. É. E isso aí. Ô, dona Maria Aparecida, e hoje, além da horta, das galinhas, o que, que a senhora faz aqui? Do doce? O que, que a senhora faz? Aqui? O doce mesmo, mãe. Não, assim, a senhora vê televisão? Se eu vejo? É. Vejo. O que, que a senhora assiste? Eu assisto na televisão, é a Canção Nova. Canção Nova. É. Mas um assiste... jornalzinho também, às vezes eu vejo. Que canal que a senhora vê? Ué, é canal de Canção Nova mesmo. Só da Canção Nova. Da Canção Nova. A notícia é mais garantida lá, né? É. Lá é a Canção Nova e Aparecida. É. O jornalzinho também sempre vejo. Né, as notícias, né? Da Canção Nova também. Não, é... e a gente põe na Globo, né? Põe na Globo. MG TV. De Minas. É. Ah, MG TV de Minas. Como é que chama? EPTV? MGTV de MGTV, Minas. MGTV, que é a da Globo. Entendi. É PTB, né? É. É PTB. E a senhora acha bom saber das coisas do mundo? Aí eu fico sabendo, mas não gosto muito de saber, não, porque... A maior tá parte é coisa muito, ruim, né? Tá acontecendo muitas mortes, né? É. Uhum. É. E rádio? Tem gente que mata os outros, um mata os outros, né? É ruim. E rádio? Rádio não gosta. Não vejo, não. Eu tenho um rádio ali, mas não vejo, não escuto muito rádio, não. Não. E quantos filhos que a senhora teve? Quantos filhos? É. Ué, três homens e uma mulher. Uhum. É, o mais novo morreu. Aí agora eu tenho dois filhos. E tá, tem algum que ficou pra roça ou não? Não, é, todos dois moram na roça. Ah, um mora lá no Cafundó. Ah, dois moram na roça. O mais velho mora lá no Cafundó, né? Sei. Aí a minha neta mais velha já casou. E eles tocam o que, esses filhos? E eles mexem com cafezá também. Cafezá. É. No seu tempo tinha bastante café de criança, não? Não, tem muito, não tinha muito cafezado naquele tempo. Café dos tempos pra cá, hoje em dia né? Que tem bastante, né? O povo tem, né? É, tá tendo outro, mais. O outro, meu filho, mais do meio, ele mora lá no São Berto também. Ah. Ele tá separado da mãe dele e aí ele mora lá. Ele toca as coisas dele lá. Sei. É. Ô, dona Maria Aparecida, e hoje? O que, que a senhora pede pra Deus? Porque a senhora tá com 79, né? Ah, eu peço, rezo, peço pra Deus pela conversão deles, né? Pela conversão dos filhos. Pela conversão dos filhos. Então, a senhora é igual a minha mãe. Você tem mãe também ainda? É, no, primeiro ela perde dos filhos, depois pra... Eu tenho mãe, então, é. Tem? Minha mãe tem 87, é. 87? Tá forte igual a senhora, assim. Nossa, 87 é bem mais velha que eu, hein? É. Nossa. Ela assiste e meus vídeos. E você tem quantos anos? 66. 66? 66, é. Nossa. É. Ela tá espantada com o quê?
A senhora ficou espantada com o quê, dona Maria Aparecida? Uai, eu pensei que você tinha a idade do meu filho tem 53 anos. É. Meu filho mais velho. Sei. É que eu não tomei juízo, e quando a gente não toma juízo, a gente fica parecendo mais novo mesmo. Deve ser isso. Ah, mas é porque vocês gostam de fazer isso, né? A gente adora, exatamente. Agora a senhora falou, a gente gosta tanto do que faz, é. Que aí a gente arruma energia do não sei de onde Deus manda pra nós, né? Não, tá certo. Pra fazer o nosso trabalho, é. É, ué, tá certo. E a senhora... Mas é pra mim que vocês levam esses vídeos. A senhora... Ficou brabo de hoje. Ficou? Vocês... Conta aí, conta aí. Ficou brabo de hoje. Por causa... Fazendo vídeo pra que ficar... Pra que será que fazem então esses vou explicar vídeos? Pra senhora pra que faz. Porque a senhora não viu que a senhora tava falando da bagageira? E o Jonas não sabia o que era? Quiser. É pra isso. Pros novos aprender. Pros novos aprender. Como que era a vida antigamente. Como que fazia. Porque eles pensam que a coisa... dá tudo fácil em supermercado, em farmácia. Não, tem que plantar, né? É, ué. Eles estão vendo, porque eles moram na roça. Plantava, meu pai plantava, mas tudo lá na roça. O povo da cidade não conhece, não sabe de onde muita que vem as coisas. Muita gente não sabe, né? É pra isso que eu faço. É modo de eles poderem aprender, né? Os maiores aprender. Isso, é. Pra modo dos que não sabem poder aprender. É basicamente é por causa disso. É. Mas fala pra ele, não. Eu vou falar com ele depois, pra ele não ficar com medo, não. Que todo mundo gosta dos vídeos. Todo as pessoas choram de ver. É coisa boa. Aquele nosso em casa, nossa, quanto falou coisa, né? É. Tem um legal, outro que é meio chatinho. Tem um outro que fala assim. Mas é porque né? Tá com inveja de ver tanta coisa bonita que ele não tem. Aí ele sim, vai tocando a gente. Bonito, né? É. Ah, mas deixa cada um. Cada um. Gosta, né? A senhora não se incomode, não. Porque a senhora vai ver no vídeo e depois a senhora vai andar na rua e falar: olha, assisti. Já viu? Então, o dela não ficou ruim, não. Ficou bom. O de quem? Da Elza. Ah, o da Elza, né? A Elza, filha. A Elza não quis falar muito. É, eu sei que é. Falou? Parece com a senhora. Ela falou que é filho de mim? Falou. Mas, então, dona Maria Aparecida, eu agradeço a senhora ter conversado com nós. Vamos ensinar o povo a fazer o bolinho de chuva? Vamos. A senhora que vai fazer ou é a sua irmã Vicentina? Não, nós vai lá. Nós? É, nós pai, eu... Nós, a senhora não sabe ficar vendo os outros fazer, né? Não, a senhora não sabe ficar parada vendo os outros. Eu não gosto de fazer, né, pai? Tá bom. Vamos lá, então. Obrigado. Bora tomar uma. Bora tomar uma. Bora. Deixa eu devagar. Eu sei, mas deixa eu sair devagar. Dona Pé, essa aí é a lenha que eu uso. É? Onde que a senhora pega isso aí? Na rua? É, meu marido catou na rua lá um pouco. Esses pauzinhos assim é o meu filho que trouxe. Esse aqui é eucalipto, né? É, meu filho que trouxe. Ai, que legal a senhora mostrar a lenha. Que é, quando mostra é porque é importante, assim, né? É. Eu já entrei assim, já vi. É, tudo nós cata aí. E cadê a galha do pinheiro? Pra acender o fogo, não tem? Não, sente com papel. Sente com papelão, né? Papel, qualquer coisa lá. Só tá bom. Não acende fogo. Mas nós vamos fazer lá dentro agora. Vamos. Acendo gás. Com licença. Tem cozinha no meu hoje ainda. Eu acabei de... Nós acabamos de almoçar e... Eu vou fazer pra você, irmã. Olha lá. Já arrumou ajudante. Os ingredientes que vai fazer o bolinho. É só um coisa estranho. Tá paravando os... A senhora vai jogar para a galinha? Vou lá ver a senhora dando para a galinha. A senhora dá milho para elas também? Eu dou milho, dou ração. Ração de postura, né? É. Aí eu boto de vez em quando. Agora me senta minha roupa, tá? Ah, então pega. Quer aquele jó ali, ó. Com queijo, vai ter que ser o queijo. Ficou bom o bolo dessa mulher. É. Nem eu botava fé, mas ficou bom. Eu não botava fé, eu não tenho fé que você faz esse bolo. Ficou bom. Desde a eternidade que eu não faço. Não, o bolo que ela fez, essa Maria aqui, fez um bolo de batata doce. Eu fiz um bolo que a minha avó fazia. Ah, batata doce. Maria, você cozinha batata, Maria? Cozinha. Ó, batata doce com queijo ralado curado. Não pode ser queijo fresco. Ah, conhece esse bolo? Maria, eu vou fazer. Não conhece. Eu vou dar pra você, então. Vou fazer, você vai ficar encantada. Vou fazer esse bolo. Eu ia trazer um pedaço. Eu faço então aí. Não, mas tem que ser queijo curado. Tem que ser queijo curado. Não, mas deixa curado. Vocês deixam curado. Deixa curado. Dá uma salgadinha no queijo. Não pode comer fresco, não dá resultado bom. Ela já explicou pra você como que faz? Não? Então você vai ver no meu canal depois. É fácil.
Aí eu vejo depois. É. Não vai trigo, vai a batata doce. Ah, mas aí que é bom, é trigo, mas não pois consome é. Glúten, então, não. Então, pois é. Não, de jeito nenhum. É por isso que são fitness, assim, ó. Ah, são, nossa. Não, você nossa, também, viu? Eu também fitness, senão vai dar bom também. Legal. Chega lá. Chega, mas chega. Você vai fazer bolinho de chuva com fubá? É. Fubá. Vamos fazer, daí. Olha, a mesma marca lá da sua casa. É, mas compramos. Vocês compram no mesmo lugar. É. Nós compramos desse fubá aí. Olha, todo mundo ajudando, coisa bonita. Só o Jonas tá comendo já, né, Jonas? Deixa eu lá, não pode comer. Ela também. Ela também. Aí eu quero. Obrigado. Eu esqueço de beber água. Beber água, vai dar tal. Aí você não pode comer, não? Açúcar vai, açúcar sim, mano. Vai. Vai açúcar, uma pitada de sal? É, pitada de sal, pitada de açúcar. Oi? É isso aqui? É uma lanterna. Lanterna chaveiro. Funciona? Deixa eu ver. Olha, eu prefiro. Olha, é um raio laser. Só que legal. Também tem lanternas. Que legal. Pisca a lanterna. Aham. Uh-huh. Bacana. Você junta sua mãe? Ô Miriam, entrou gente lá no seu canal já? Não? Entrou bastante. Entrou bastante, legal. Tem que botar obrigada. Vídeo então. Vou botar. Hoje eu tô fazendo queijo. Eu tive que comer minhoca. Vai sair o vídeo hoje lá de queijo. Vai sair ainda. Fala, linda. Mas fui eu que teve a ideia. Você que teve ideia do quê? Do canal? Do queijo. Ah, do queijo do filme. Legal. Oh, mas... A Miriam falou pra eu fazer o queijo. Não foi ela, não. É, ela tá falando que foi ela. Não. Quem que eu acredito? É a Valentina ou você? Ontem a gente tava comendo queijo que a avó fez. Aí a gente. Eu falei assim, Miriam, por causa. Por que a gente não pode gravar a avó fazendo queijo? Tem que gravar tudo que a avó faz. Que a avó faz muita coisa legal, tem que gravar tudo. Acompanhar ela, né? Porque ela é muito rápida, entendi, claro. Olha lá, ela já tá fazendo aí, nós nem vimos, né? Bom, vamos fazer o bolinho então, gente. Dois ovos. Oh, esse é ovo dois de verdade. É. Ovo de galinha nova ou velha? Olha o tamanho galinha do ovo. Galinha nova? É, isso que é pequenininho. Aí eu vou bater aqui, né? Uh-huh. Os ovos. A vasinha tá na cor do ovo, mas tá bom também. Ô Vicentina, olha que engraçado, hoje eu tava lendo os comentários, eles falam, precisa fazer mais vídeo com essa mulher, ela é muito boa. E agora tô fazendo aqui. Eu pensei, vai demorar, né? Mas tá fazendo já hoje. E você devia estar filmando, fia. É, filma lá também, já. Pede pra vó começar. Que aí eu apareço também. Ai, filma o Chico Abelha. Filmando. Isso. A estrela. Eu não sou estrela, eu sou abelha. Abelha, vocês são as estrelas. Bicarbonato? A senhora usa fermento pó royal? Eu uso também, mas agora eu acho que eu não tenho. Não tem. Pra fazer com fubá é bom bicarbonato, né? É verdade, bicarbonato. Deixa eu acender pra você. Eu não sei se você tá mais leite. Ué, onde que acendeu? Sei. Ué, nenhum acendeu. Ah, não tá funcionando então. Essa daqui que acendeu. Acendeu? Tava aceso? Não. Ah, então nós nem vimos. Pronto, agora acendeu. Agora acendeu. Já tava aceso. Muitas mãos no fogão. Olha lá, tem gente querendo se meter também. Você quer aprender também, Jonas? Aprende também, olha que legal. É isso aí, tô gostando de ver, Jonas. A receita que eu mais gosto é de biscoito e broa. De fazer o biscoito e a broa, né? E a receita mais fácil que tem é de pinhão. Só cozinhar, né? É. Eu acho que a mais fácil que tem é pegar a jabuticaba no pé e comer. Essa é melhor. Não tem que fazer nada, só abrir a boca. Valentina, eu convido o Chico pra vir na festa aí do... Não. É, que eu... Boa tarde. Tudo bom? Tudo. Prazer, Chico. Prazer. Você é irmão também? Sou. É filho? É filho da Aparecida? Bem.
Viu, Jael? Tá bom? Aqui tem um pouquinho de real, ó. Vem, Cê. Boa tarde. Bem. Gente, seis mãos fazendo um negócio aí. Meu Deus do céu. Quero ver o que vai sair isso aí. Vai. Bom, ovo e fermento, né? Então, é feito a quatro mãos, como a gente diz, hein? Não, Zé, já tá com seis. Já pôs ali o... A avó começou, o netinho... Posso continuar? Nossa, ó, ele garra o negócio assim pra ele ficar só, né? Ovo, leite, você fermento. Você vai um pouquinho de farinha de trigo? Não, Marinha, não põe, não. Só pro bar? Nós somos fitness, né? O Dona Maria Aparecida agora tá na moda não comer farinha de trigo. Diz que... Eu gostei dessa palavra, fitness. Nós somos fitness. Tudo fitness. Eu gostei, viu? Nós somos fitness. Nós fitness. É. Farinha branca. Você vai botar um pouquinho de açúcar? Um pouquinho só, madame. Pouquinho. Muito pouquinho. Muito pouco. Bem pequenininho. Olha lá um pouquinho. Uma colher de açúcar. Aí, Vicentinho, gostei de ver. Só sal, bolinho de sal, né, madame? Uma pitadinha de sal, né, gente? Sal já pus. Já pôs. Uma pitadinha de sal. E no queijo ralado, não vai? Quase que a gente perde o começo. Erva doce. Erva doce. Um pouquinho de leite. Eu nem vi a avó pôr no sal. Eu também não vi. Ah, minha filha. Mas ela pôs. Se ela falou que pôs, ela pôs. Tem que fazer na câmera lenta, né? Tem que fazer na câmera lenta. Você viu ela lá em casa? Eu vi, é. Ô, Chico. Oi. Sabe, lá em casa, eu planto erva doce. Aí, eu, quando fica sequinha, eu vou podando ela. Que legal. Eu gosto tanto de erva doce, de hortelã. Também gosto. Eu levo pra minha avó fazer chá. Eu não como bolinho essas horas. Como assim, ó? Não pode, né? Só na hora da refeição, né? Pitney, eu não como bolinho. Eu vou fazer tarde, eu vou fazer pelo. Não, mas eu almocei agora há pouco. É. A gente tem que comer na hora que tá com fome. Eu só fiz uma costelinha, cozinhei um feijão lá e um arroz e... Pronto. O resto tá tudo sossegado. O bolinho vai estragar, né? Se comer. Prontinho, agora só fritar. Só fritar. Já pôs a gordura ferver ali, mamãe? Não, não vou embora. É gordura de porco? É, gordura de porco. Tá ferver mesmo. Então a turma aqui é da comida boa mesmo. É. Esse bolinho aí, como é que é o nome desse fubá, bolinho de chuva. Bolinho de fubá. Vai de fubá. Você nunca comeu isso aí? Ah, com certeza sim, né? Sim, a mãe, é. A mãe... Deve ter comido. Só que não dava nome, né? Não dava nome nenhum. Tinha esse nome enfeitado ali. Ele tá gostando de falar fitness. Não, é. Eu também tenho umas linguagens bastante bacanas e agora eu te sentindo. Ai, meu personagem, Chico. É. Dá uma autoestima aí pra. Dá autoestima, né? Falar difícil, né? É, complicado aí, sim, sim. Isso aí. O que você faz da vida? Você trabalha? Eu mexo com café e os bezerros por lá. Café e bezerro. Ah, você mora lá perto da Vicentina? Eu moro um pouco pra cima. Pouco pra cima, legal. É a gordura, a gordura de porco. Olha o cheirinho da gordura de porco. Aparece. Nossa, que beleza. O povo da cidade deve estar achando um horror isso aí. Isso aqui é gordura de porco, mas porco caipira. Porco caipira. Legal. Sim, ele é até meio amarelo, né? A outra, a banha é branca, né? A banha é branca. Não, eu acho que não vi o vídeo, não. Não sei se ela me mandou. Já tá lá. Você não viu os vídeos que a gente andou fazendo? Eu não cheguei a ver, não. Seus parentes já estão famosos já, rapaz. Já. Muito corrido. É. Sobrou tempo, nem vim dormir hoje. É bom. Não, esse aqui é mais. Pode pôr no grandão. Aqui, vai. Ah, vai pôr no meio? Eu não sei qual que é o do meio. Explica do meio. Ah, lá. Agora vai. Agora vai. Agora vai parecer que tá na lenha. Tonta, tá tudo guardado meus videozinhos, já eu salto. Eu filmo aqui a Vicentina. E agora veio o Chico, que também é youtuber. A gente filma e coloca no YouTube. Agora tá na moda ser youtuber. O fitness já era, agora é youtuber. Você é bom, se esconderia em Massachusetts? Não, no Masterchef. Masterchef. Tá parecendo um americano de Massachusetts. Tá parecendo. Você tá parecendo um cowboy americano. Cowboy americano, tá parecendo. Não, é que as linguagens é Massachusetts. Essas coisas mais
fitness. Aonde você aprende isso, rapaz? Cowboy é... É no rodeio? Já vem na essência dele, já traz isso na essência. Já nasce assim, alma, né? Na alma dele, na... Tá certo, né? Já nasce. É. Tem um que esquece que nasceu e vai pra cidade, né? E vem uma coisa hereditária também, né? Tia Cetina, a mãe aí já vem trazendo essas palavras mais... um quadro mais que a gente tem que juntar as letras, tem hora. Figura, seu... É seu primo, né? É meu, não, seu sobrinho. Olha, a gente tem que esperar esquentar bem a gordura. Tem que esquentar bem, né? Tem, senão o bolinho não mole. O que que acontece? Ele vai encharcar e não vai fritar, né? Tem que ter outro sabor, viu? Fica assim, né? Porco. Com certeza. Nossa, parece um almoço. Conta, né? Pena que eu almocei hoje. Esses aí. Eu dei 30 pessoas pra morar de casa. 30? A senhora gosta de casa cheia, não gosta? Eu tô vendo, né? É. 30. Só dos parentes mais próximos. Mais chegado. E as noras e os gêmeos. Já dá 30. Já dá 30. Mas então vai caber aqui, será, dona? Não, cabe não, né? Vou ver pra lá minhas cabritas. Vai ser uma cabritinha. Não, pode ficar, mas vai ficar pra rua, então. É. Pra eles, né? As cabritas. Vamos ver o tamanho. Oi? Não, eu não gosto de provar ovo cru, não. Não sei porquê. Eu sei, mas é cru. Tá, mas aí eu vou deixar ferver bem. Eu vou provar quando tiver frito. Tá. Não, mas eu vou filmando. Uma vez alguém fala alguma coisa interessante, né? É o celular do seu filho. Olha lá. Aqui não tá tendo nada. Não, mas barulho é... Aqui foi a formação de cursos para fazer bolinhos. Que você olha, né? Olha. Eu olho tudo quando é coisa. TikTok. Eu olho tudo. Tudo. Mandou para você, está olhando. Olho tudo e até rezo também. Rezo também. Tem palestra que eu escuto. Mãe, já vim só dar um oi para a senhora aqui. Tá legal demais aqui o momento, mas eu já tô de saída, viu? Ah, João, não vai não. Vim carregar uma bomba ali, já carreguei. Quer fazer bolinho? Eu não posso. Mas escuta a coisa de Natal, você vai vir no sapato aqui, né? Puxa a mãe sentindo que a família dela não quer vir. Eu não posso vir, Madem. De que hora vem? Eu tô com uma bruta aí, né? Ah. Mas, o que é isso? Uma bruta. Bruta, é bruta, agora é bruta. Bruta. É no sentido... Uma bruta. Ah, pedido de mãe não dá pra recusar, não, ué. Eu falei pra ela, ela ficou de resolver, ver se ela topazinha aqui comigo. Aquela carola lá? Eu tenho mais carola. Traz ela pro Fidel. Traz ela pro Fidel. Eu não sei, eu vou resolver. Tá. Fica mais quente ainda. É bem quente. Então, bênção, mãe. Com Deus, bênção. Tchau, Joel. Prazer. Feliz Natal. Fica com Deus. Não, mãe, eu não posso. Eu tô fazendo jejum de café hoje. Não, eu só tomei café cedo. Hoje não posso tomar café mais. Não, a minha mãe faz igualzinho. Ela fica segurando eu em casa. Mesma coisa. Segura. Já tá acabando a espuma. Ah, quando acabar a espuma é que tá bom. Legal. Agora aprendi mais uma. Não sabia isso, não. Acabou a espuma, tá na temperatura certa. Mas para fritar bolinho de polvilho também? Aí é mais quente. Não pode ser quente. É, tem que ser mais frio, né? Mais frio, gente. Tá bom. Então, agora... Oi, que isso? Ah, é a lanterna dele, gente. Tem polvilho ali. Você não tem polvilho? Polvilho demora. Pode ser através do... Sabe que polvilho para mim top intestino? Eu gosto de bolinho de... O primeiro bolinho que saiu vai ser o meu.
pode comer. O primeiro nunca é o melhor. Por que não? Você vai ver. Os primeiros. Segredinho, você tem que molhar a colher aqui na água dura, pra pegar pra não grudar. Porque senão gruda. Ah, gostei. Sentindo, você é ótima, porque você ensina o pulo do gato. Se você pegar com a colher, tá? Ela não molha, não. Quando eu vou fazer, molha na água, né? Se molhar na água. Ou senão dá pra fazer com duas colheres, né? É, duas colheres. Mas quando você só tem uma... No meio do mato, você faz desse jeito. Ela aprendeu tudo. Não foi na internet, não, viu? Foi com a minha avó. Ah, essa aí eu não achei que foi na internet. Não foi, não. Eu aprendi com a minha mãe, com a minha avó. Aí eu acho que a avó não aprendeu nada na internet. Eu acho que ela aprende, ela sabe muito da vida, mas na internet você aprende coisa também. É, só se for do canal seu. Como você pegou meu pensamento? Você tá lendo pensamento? Nossa, eu ia falar como você sabia que tava pronto. Tá amarelinho já, ó. Vamos tirar o bagulho. Já tem que tirar. Eu quero saber como que tá os dois zerrinhos que... Olha lá. Rapidinho, gente. Nossa, cuidado de queimar, rapaz. Vai queimar. Já tive muitos. Tem que perguntar mesmo. Imagina, ficar guardando a pergunta da doença. Tio, oi. Você já comeu bolachinha de panela? Bolacha de panela, não. Tareco. Tareco já comi. Já comi. É quase que às vezes o nome muda, mas às é a mesma coisa. Orelha de padre, às vezes chama. Mas esse é com farinha de trigo ou de milho? O que eu tô falando é com farinha de trigo. De trigo, eu comi sim. É um bolinho igual a esse, só que bota numa panela, né? Já. Minha mãe faz e fica uma maravilha. É. A gente, eu com o Jonas, para de pedir para ela fazer, é muito bom. É bom. Você podia, já fez no canal seu? Podia fazer o tareco. É, faça sim, porque é uma receita bem interessante. Minha mãe vai fazendo e a gente vai comendo. E aí, Jonas, já queimou a língua? Não queimou, duvido. Mas não comeu também, né? Só tá fazendo igual ratinho, roendo por fora. Porque tá quente, não dá pra comer ainda. Obrigada, você não colocou a gente direto no lanche, hein? Olha, tá ficando douradinho. Eu vou comer a segunda formada. Segunda formada, né? É. Segunda leva. É, pode ser também. A chuva. Ai, tomara que chave lá pra roça. Tá precisando, né? Sentar o pó. Pra voar o café. Tá. O café, o milho. Vai lá, põe na mesa pra turma. Eu vou comer depois, na próxima. Tá com cheiro de milho mesmo. Tá com gosto de milho, não tá? Eu acho que é o fubá que é bom. Mas a farinha é boa do Raldinho. Do qual? Raldinho. É o nome do homem que vende? É o nome da padaria. Da padaria. Uma farinha maravilhosa. E o Eduzinho? Tá bom, nossa. Aqui tá bom demais da conta. Porque ele tá colocando, eu não tô baixando. A nata melhor, se tiver bom. Agora vamos começar a baixar. Ó, a chuva, olha lá. Vem vindo, vamos lá. Nossa senhora. Olha lá. Eu acho que já tá quase... Lá pra roça que todo mundo pula pra... de alegria. Pra que lado que é a roça sua, você sabe? Você tá perdido igual eu? Porque você é daqui, você podia saber onde é, né? Eu não conheço quase nada pra esses lados pra cá. Você vem sempre pra cidade? É, de vez em quando. É. Eu gosto mais de ficar na roça, na cidade. A sua escola é onde? É... É na cidade? Não, é lá na roça mesmo. É na roça? Que gostoso, né? É, mas tem dia que o povo lá tá agitado. Ah. E daí? Eles pegam, eles ficam fazendo muita arte lá, eles pulam. E você não faz arte? Não. Você é comportada? É, depende.
Tá bom. Não fala, eu com o Natan, nós faz estrada lá no barco naquela rua, taca água, fica um barrão lá, nós ficamos pulando de bicicleta. Mas você acabou de falar, ela vai escutar no vídeo depois. Eu não posso fazer nada. Vai. Você quer que ela saiba? Quer. Quer? Não. Não? Então. Eu corto, então? Não. Ela vai saber, viu? Vocês assistiram os vídeos que a gente fez? Assistiram? Eu assisti. Esse último, aparece tudo nós indo nadar lá. Não, ruiva. Não, não da ruiva. Aquele que vocês aparecem na cachoeira. Ah, sim. Assistiram? Eu não. Não. Mas então, assiste o último, é o número 4. Vamos comer o bolinho lá? Vamos experimentar o bolinho? Fez tudo já? Já fez tudo. Ô, Vicentina, só você mesmo. Acho que não deu 15 minutos pra isso tudo. Ah, Vicentina sacudida. Ela é sacudida, né? Sempre foi assim, dona Maria? Ela sempre foi assim. Sempre foi, né? Então, tá bom. Vamos dar o bolinho pra elas pra ver se elas podem falar um pouquinho. Olha lá, ó. Olha lá. Come, come um pouquinho, mexe com a boca. Olha que silêncio. Tá parecendo que é de milho verde. Isso tá parecendo nem que é fubá. Pois é, esse que no cheiro eu já senti que não parece que é de fubá, parece que é de milho verde. De milho verde, muito bom. Tá parecendo mesmo. Vicentina, vamos fazer propaganda desse fubá, que ele é bom mesmo, viu? Parece de milho, não parece de fubá. Deve ser que é com milho completo mesmo. É milho de muito. Nossa. É lá na casa de um amigo nosso que morre com uma. É outra coisa. Cadê a marca dele lá? Vamos fazer propaganda? Você sabe onde que compra? Sei. Então fala. Lá no Raldinho. Raldinho. Raldinho, da mercearia do Raldinho. Mercearia do Raldinho. Uhum. É ali perto da vila, na volta do lago. E o fubá tem nome? Fubá tem o nome, tá no saquinho ali. Deixa eu achar o nome. Depois nós volta lá e vê. Pega lá, Jonas. Gente, que coisa boa. Vocês estão acostumados já. Pra vocês é normal isso aqui hoje, né? Olha lá, Edson B. Mello. ME, eu não sei o que é. Chácara Rio Claro. Deixa eu ler aqui com. Bairro Rio Claro. Bairro Rio Claro. Santa Rita de Caldas, Minas Gerais. Ó, o Edson, seu fubá é muito bom, viu? Tô fazendo propaganda de graça, porque o que é bom a gente tem que espalhar. Sim, muito bom. Obrigado, Vicentina. Eu compro e recomendo. Ué, é isso mesmo. Dona Maria Aparecida. Oi. Obrigado, senhora, abrir sua casa, pra nós vir conversar um pouquinho. Bolinho. Oi? Um bolinho. Eu já comi. Eu já comi, já. Eu só vim agradecer, eu não vou embora ainda. Eu não vou embora. Eu só vim agradecer a senhora. Tá bom. Obrigado, viu? Depois eu assisto na televisão lá. Tá. Eu espero. Vai passar na televisão? Vai. Qual é o canal? YouTube. Alguém vai mostrar pra senhora, não sou eu. Os filhos seus. O filho seu vai mostrar. Esse Joel, não sei porque disse que não tem tempo, mas algum vai mostrar. Tá bom? Obrigado. Tomara que traga muitas amizades e coisas boas para a senhora. Obrigado. Depois eu vou tirar uma foto com todo mundo se abraçando aí. É. Tá bom, meninas? Uma delícia. Maravilhoso.